Tudo certo com o Marcos lá? Olha, a gente estava falando aqui, uma pessoa estava foragida da justiça após cometer crimes nas cidades de Inhapim e Ipatinga, né? Ela foi presa nos Estados Unidos. O nome do homem de 30 anos tinha sido incluído na difusão vermelha a pedido do Ministério Público. Ô Marcos, foi quando eu dizia a você, né, que a pessoa comete crime aqui na comarca, vai para outro país, não cumpre a pena aqui, acho que está tudo certo, mas é capturada, né, Marcos? Boa tarde para você. Nico, boa tarde para você, para toda a nossa audiência. Pois é, a justiça está de olho, né? Está de cima, portanto, não teve como mais. Esse homem de 30 anos está foragido. Ele cometeu alguns crimes aqui na região do Vale do Aço, entre eles no município, né, de Inhapim, também de Ipatinga, tráfico de drogas e também roubo à mão armada. E como é que ele foi, né, capturado lá nos Estados Unidos? Por meio da chamada difusão vermelha, conforme você disse, que é uma busca internacional que foi feito um pedido, né, pelo Ministério Público aqui de Minas Gerais. Esse homem de 30 anos, ele foi pego no último dia 30 de maio em Framingham, nos Estados Unidos, no estado de Massachusetts. Agora, o governo americano, né, vai deportá-lo nos próximos dias para o cumprimento da pena aqui no Brasil, Nico.